E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais uma lista pra vocês aqui no canal. Mas antes, vamos aquele bate-papo rápido. Rapaziada, saiu o resultado da primeira fase do Prêmio Ludopedia e o Aftermath tá entre os 5 mais votados, cara. É o terceiro ano seguido. Muito obrigado a vocês que votaram no canal, que deram essa moral aí. E agora na descrição já tá o link pra segunda fase, que só um pode ser o mais votado, o maior canal de criação de conteúdo sobre jogos de tabuleiros do Brasil. Então vai lá na descrição, clica e dá aquele joinha do lado do Aftermath que fortalece bastante. E na descrição do vídeo também tem um link para a nossa campanha de apoio no PicPay. São 3 planos onde você pode escolher um valor e ajudar mensalmente o Aftermath. No nível Forte Abraço, você participa do WhatsApp e do grupo de melhores amigos no Instagram. No nível Compadre, você participa dos grupos e ganha um número para o sorteio do jogo exclusivo para apoiadores que rola todo mês aqui no canal. E no nível Brother, você ganha tudo no Forte Abraço, 3 números para o sorteio do jogo do mês e ainda vai dividir mesa comigo jogando. Se você for do Rio de Janeiro, a gente vai se encontrar em um evento em alguma loja para poder jogar. Se você for de fora, a gente vai jogar online. Então não perca essa oportunidade de ajudar o Aftermath a continuar criando conteúdo e quem sabe a gente não divide a mesa por aí e se diverte junto. Vai lá no link e dê essa moral pra gente. Eu também quero agradecer a Turnos, que fortalece absurdamente o Aftermath apoiando. E todo mês tem sempre um brinde da loja aqui no canal. Só pra vocês terem uma ideia, o sorteio desse mês pros apoiadores do nível Compadre e do nível Brother é um Tsoken mais um porta-dados maneiríssimos da Turnos. Então é mais um bom motivo para você poder apoiar a gente esse mês. Chega de papo e vamos pro vídeo de hoje. Eu vou falar sobre jogos Tile Placement. Eu vou listar os meus 10 jogos preferidos. Mas o que é um jogo de Tile Placement ou colocação de peças? É um jogo onde você vai botar uma peça no tabuleiro e essa peça sempre vai te ajudar a fazer algum tipo de pontuação. Ou por peças que estiverem adjacentes, ou por pontuação por linha e coluna. Enfim, são jogos que você tem como objetivo colocar essas peças para ativar algum tipo de mecanismo de pontuação ou de produção. E para começar essa lista, na décima colocação, Torres. Amigo, para começar, é da dupla mais fenomenal do mundo nos jogos de tabuleiro, que é o Michael Kiesling e Wolfgang Kramer. A dupla que junto, cara, tá sempre criando jogo irado e quando se separa, cria mais jogo irado ainda. É Torres, é Tikal, é o Grande, Azul, enfim, tem sempre um jogo deles que você tá vendo em algum lugar sendo jogado. E o Torres talvez seja o menos badalado deles. Porém, tem uma mecânica bem interessante de tile placement. Você não vai só expandindo horizontalmente no tabuleiro, você vai expandindo verticalmente e tem que colocar os cavaleiros para poder pontuar. E tem uma regrinha de que você não pode botar os tiles do primeiro andar adjacentes a outros tiles de outros castelos que foram crescendo. Então, conforme o jogo vai evoluindo, vai ficando apertado você expandir, né? Você colocar as suas torres e você vai ter que saber aproveitar absurdamente as cartinhas de poderes que você vai pegando. Isso é muito bacana. É aquele tipo de jogo que se no início o cara saiu pontuando muito forte, né? Saiu abrindo a pontuação muito grande, ele não vai ter fôlego para manter isso até o final. Então é um jogo que você tem que ser equilibrado, saber expandir corretamente o seu castelo para não deixar que os outros te travem e tentar expandir o máximo possível e travar os outros, né? Então eu gosto muito do Torres, acho um jogão, ele é bem bacana, lançado no Brasil pela Devi, só que eu acho que tá difícil de encontrar nas lojas aí, eu não sei como é que tá a situação dele, mas é um ótimo tile placement porque ele também foge dessa linearidade de fazer horizontal, né? Você pode botar na vertical também, é bem bacana. Na nova colocação, Azul. Mais um jogo do Michael Kiesling nessa lista e ó, se prepara que vai aparecer mais design duplicado aí, porque o meu preferido aí, cara, tem um monte de jogo bom nesse esquema de tile placement. Mas vamos falar do Azul, que é um dos jogos que mais brilhou aí ano passado, chegou no Brasil pela Galápagos, fez um sucesso absurdo, esgota nas lojas, mas não é só porque ele é bonitinho, é porque ele é um jogo irado. O modo de seleção das peças, você saber qual peça você vai selecionar, qual você vai jogar por
o pote, a hora certa de atacar o pote para pegar o máximo de peças possíveis, e aquele desespero de que você vai acompanhando o final do jogo, vendo que vai sobrar aquele monte de peça para você e tu não vai ter onde colocar. Você tem que saber administrar isso. E vou dar uma dica para vocês. Joga do outro lado do tabuleiro com aquela opção sem pattern, que não te ajuda onde tem que colocar. Cara, o desafio do jogo aumenta absurdamente. As últimas partidas que eu tenho jogado do Azul, as 5 últimas, 6 últimas que eu joguei, foram todas desse lado. E, cara, o jogo só brilha, explode. Fica cada vez mais complicado e mais desafiador. Na 8ª colocação, Suburbia. Eu sou meio suspeito para falar do Suburbia, né? Porque sou arquiteto e o Suburbia nada mais é do que o planejamento e evolução de uma cidade. Nesse pacote, a gente pode falar também um pouco do Castle of Mad Ludwig, King Ludwig, que é um jogo que está vindo para o Brasil também, que é um tile placement, é do mesmo grupo de designers ali, só que tem a diferença na seleção das peças, né? O Suburbia vai andando ali a trequezinha, você vai comprando as peças, pode pagar mais caro ou mais barato. Já no Castles of Mad Ludwig, você faz um leilãozinho ali, rola um leilão para pegar as peças. Mas eles têm muito em comum no lance do tile placement, né? Qual é a parada? Nesse jogo você tem que preparar um planejamento a longo prazo para sua cidade, porque tem que rolar uma setorização, tanto da cidade quanto do castelo. Porque os pontos, eles vão combando, né? Perdão, os tiles, eles vão combando os pontos com os tiles adjacentes a ele. Então você tem que otimizar isso para pontuar mais e saber administrar tanto a população quanto o custo, né? O dinheiro que você vai receber de acordo com a sua população. Isso é bem interessante no Suburbia, porque você não pode sair que nem um cavalo expandindo a cidade. Tem que rolar um planejamento. Isso é bem bacana. E você tem que respeitar ali o entorno, né? Você colocar uma fábrica do lado de uma residência, você vai perder pontos, né? Você tem que saber mexer com isso. E no Bad Castle também, você tem que ficar ligado, que você não pode botar um ambiente de música, que é ambiente de drogas, do lado do ambiente que a pessoa vai dormir, porque você perde pontos por causa disso. Então, esse tipo de tile placement é bem interessante, porque meio que vai virando um combinho, e você tem que saber administrar isso legal, né? Só sair colocando tile e otimizar a pontuação. Na 7ª colocação, Galaxy Trucker. Mais um jogo de designer favorito meu, que é o Vlada, e vou dizer pra vocês, ele é um dos poucos jogos de tempo real, né? Aqueles jogos que você vai jogando junto com a galera, tem que ficar fazendo ali, que eu gosto de jogar. E por que disso? No Galaxy Trucker, pra quem não conhece, você tem que montar um caminhão pra transportar coisas no espaço. E fica uma pilha de tiles na mesa, você embaralha, a galera vai pegando, não gostou, devolve pra cima, vai pegando e vai encaixando. E quando um cara chegar e achar que já terminou a sua nave, ele pega uma ampulheta, vira, e todo mundo tem que, até o final daquela ampulheta, terminar o seu caminhão, né? A sua nave, pra carregar as coisas. Então ele é bem bacana, porque ele tem esse desafio de ter todo mundo metendo a mão ali, e esse lance do tempo te força a ter que raciocinar rápido. E o que eu não gosto em jogos de tempo real é que se alguém errar a regra no meio daquela corrida ali, a coisa fica meio tensa, você perde a experiência. Tem uns jogos aí que a galera confunde a regra, aí quando você vai fazer a pontuação, cara, o cara colocou tá errado e perdeu tudo, não deu. Todo mundo se ferrou, acabou a experiência ali. No Galaxy Trucker não rola isso. Por quê? Porque você precisa ver a nave do oponente, porque se ele errou em algum lugar, você desmonta a nave dele e ele vai acabar se prejudicando durante o jogo. Então rola meio que uma fiscalização da galera para saber disso. Para mim, o único ponto negativo dele, que não faz ele estar mais para cima nessa lista, é porque você tem que ficar ligado nas ligações, né? A ligação entre o tile tem que ser igualzinha, tem que funcionar de maneira igual. E o designer gráfico disso, não sei se foi proposital ou não, mas fica complicado de você visualizar de primeira e entender como funcionam os encaixes.
isso pode ser meio frustrante, porque você pode fazer uma conexão, a conexão fica ali apertadinha e você errou. Aí você errou, todo aquele pedaço do teu caminhão vai embora. Então isso é um pouco frustrante, por isso que ele não está um pouquinho mais para cima. Mas Galaxy Trucker é um jogão, é uma baita experiência em tempo real, que todo mundo que está entrando no mundo de jogos de tabuleiros ou não teve uma experiência de jogo em tempo real, merece conhecer. Na sexta colocação, Queen Domino. Não preciso nem falar que a gente pode botar o King Domino junto com isso, porque o modo do tile placement entre os dois é igual, tanto na seleção das peças como no encaixe. A diferença são alguns terrenos e as ações de construir prédio. Então por que ele está nessa sexta colocação? Porque o King Domino, ele traz a mecânica do dominó, que é uma mecânica muito comum e todo mundo consegue entender como é que funciona, né? Todo mundo uma vez na vida já jogou dominó, lá quando era criança, então isso facilita o acesso ao jogo e facilita o entendimento da regra. Mas o que mais me faz curtir, tanto no King Domino como no King Domino, é aquele esquema do planejamento de como você vai evoluir de acordo com as peças que tem disponível para você. Às vezes você tem que abrir mão de um set collection grande ali de pontuação alta para pegar um tile para poder fechar um espacinho e não correr o risco de ficar sem colocar todos os tiles. Então isso fica bem desafiador. E no Queen, com o esquema do dragão de ficar fritando ali os tiles de prédio para você colocar, tu faz aquele planejamento de ter um espaço para botar um vermelho ali, um prédio bacana para você pontuar. Aí, pô, o teu cara tá vendo ali o que tu tá fazendo, ativa o dragão queima. Então deixa o jogo um pouco mais desafiador do que o King Domino normal. Mas no esquema de tile placement e no esquema de pontuação, os dois são sensacionais, eu gosto muito. Se você não conhece, dá uma olhadinha lá, vale muito a pena ter os dois na coleção. E cara, o preço deles é bem justo. Na quinta colocação, Terraform Mars. Terraforming, ele consegue juntar mecânicas importantes num jogo super maneiro. O esquema de card draft em gerenciamento da mão, que a partir desse gerenciamento de mão é que vai fazer o seu tile placement. Você não pode sair pegando um tile e colocar no tabuleiro. Você precisa otimizar suas cartas, otimizar seu meio de produção para poder colocar um tile na mesa com seu cubinho em cima e dizer que aquilo pertence a você. Isso é bem bacana, por isso que leva o jogo para um patamar acima de outros tile placement, que são simples de selecionar, simples de colocar. Aqui, a colocação pode até ser simples, não tem muitas restrições, dependendo da colocação, só a de cidade, que não pode ter uma cidade perto da outra, ou a sua carta que cria algum tipo de algum impeditivo para isso. Mas o esquema de você ter que gerenciar e fazer isso funcionar para ter, não é o prazer, né? Para poder colocar um tile na mesa, no seu tabuleiro, isso é muito maneiro. Então, o tile placement do Terraform Mars é super importante, porque é uma influência diária que rola ali, e a pontuação final pode mudar absurdamente de acordo com essa influência que a pessoa está criando no tabuleiro, por florestas, pelos oceanos em volta, pelas cidades que estão pontuando, enfim. Tile placement já num nívelzinho de médio para pesado é Terraform Mars. Na quarta colocação, mais uma pedrada, Lisboa. Começou a ficar pesadinha a lista, né? O Lisboa, ele é bem na pegada do Terraform Mars com relação ao benefício de colocar um tile. Não é simples, você precisa fazer uma cadeia de produção ali, de conseguir dinheiro, influência na corte, conseguir os recursos para você poder construir ou um prédio, né, limpar um terreno para construir uma loja, ou os prédios públicos. E é isso que vai definir o jogo, porque a pontuação ela escalona ali em cima. Porque quando você bota uma loja, você pontua pela coluna dela. E quando você coloca novas lojas, novos prédios públicos naquela coluna, vai pontuar de novo. Então você vai meio que vou colocar para pontuar, para pegar, depois vou botar um prédio para pontuar mais, para ativar, vou colocar um tipo de prédio que pontua só os prédios virados para determinado lado. Cara, isso é sensacional. Dá um desafio no tile placement do Lisboa absurdo, que é praticamente o que vai definir o jogo. Porque se você colocar uma loja numa posição virada para uma rua ou para outra, isso já define o que ela vai pontuar até o final do jogo. Então, meu irmão,
Lisboa é mais um desses jogos de tile placement lá pra cima, que é pesado, não chega nem a ser médio. Lisboa é um jogo pesado, tá entre os jogos mais pesados que eu já joguei, e é uma experiência de tile placement elevada, que tipo assim, ah, eu sei jogar dominó, beleza, Lisboa não tá nem aí pra você, tu vai ter que saber a hora certa de construir, de pegar os projetos dos arquitetos e colocar no lugar certinho pra poder otimizar sua pontuação. Na terceira colocação, The Castles of Burgund. Castles of Burgund está nessa colocação e eu considero ele um tile placement absurdo, porque você precisa usar a combinação de dois dados para selecionar a peça e para alocar a peça no seu tabuleiro. Então, não é tão simples pegar o que você quer e muito menos colocar o que você quer na mesa. Você tem que saber gerenciar isso. É uma parada que é um desafio assim elevado quem está começando, porque o Terraforming Mars e o Lisboa já tem cara de jogo pesado. O Burgund não tem, todo mundo olha ali, ah, caixinha pequenininha e tal. Então ele já é um jogo ali, leve pra médio, e que tem esse desafio de você saber administrar o dado, administrar quando você pega o tile, quando você coloca o tile, quais são os prédios que você vai ter que pegar para construir, para poder otimizar a sua rolagem de dados e o dinheiro que você vai pegar. Cara, isso é bem maneiro. Saiu agora uma versão dele digital, tô querendo pegar para jogar, porque dificilmente eu consigo jogar ele fisicamente com os meus amigos, porque muita gente já jogou ele. É um jogo que sempre bombou nas mesas aqui. Então tem ido pouco pra mesa, então eu quero jogar mais a versão digital. O único ponto fraco desse jogo, na verdade, é a escala de cores que o cara, que o designer gráfico usou pra fazer esse jogo, né? É um jogo do Feld, que é um cara aí que todo mundo idolatra e tal, que é um cara aí que todo mundo idolatra, né? Tô esculachando o maluco. Não, que é um puta designer gringo, que manda muito bem nos jogos. Só que a escala de cor dele tem um perfil no Instagram que ele fica falando como se fosse os nomes reais dos jogos de acordo com o que o jogo é, né? Aí o The Castle of Burgund, o cara fala os 50 tons de verde. Ele fica zoando. Porque, cara, é um monte de verde igual. É complicado de você poder entender. Então isso pra mim é o único ponto negativo. Em todo o resto, Burgund brilha. É um jogo sensacional. Na segunda colocação, tem que respeitar o clássico, Carcassonne. Carcassonne é um jogo clássico do tile placement, do colocação de peças. E qual é o maneiro dele? As regras são super simples, a seleção de peças você vai pegando, já olha e vai encaixando, mas amigo, otimizar a pontuação dele é onde está a parada, é onde está o desafio master desse jogo. E por mais que ele seja simples, essa profundidade estratégica é absurda. É a melhor definição de jogo elegante. Qual é a regra do Carcassonne? Pega uma peça e coloca, respeitando a estradinha ou as construções que você tiver. Acabou, essa é a regra. E para pontuar? Aí, amigo, vai pontuar por campo, vai pontuar por estrada, por castelo, por lance do monastério quando você fecha em volta. Se você for pegar as expansões, então, eu joguei recentemente com a expansão Torres e, cara, a cabeça explode. Porque a torre vai montando, vai tirando os meeples que estão próximos dela, vai dando um outro nível de jogabilidade pro jogo. Então Carcassonne é um clássico, tem que ter na coleção. Eu infelizmente não tenho, mas meus amigos têm, então tô sempre jogando a versão deles. Se você tá entrando nesse mundinho de jogos de tabuleiro agora, corre atrás de uma cópia, que tem que ter uma coleção. Catan e Carcassonne são os dois clássicos que não pode faltar. E na primeira colocação, aquele jogo que tá entre meu top 5 de toda a vida e que é de um dos meus designers favoritos, o Vlada, Tachikalar. Tachikalar me chamou a atenção por ser um jogo abstrato de monstros brigando. E também porque me lembrava muito Magic the Gathering, né? Porque você ia fazendo magias e os monstros iam brigando ali naquela arena. Só que, cara, para você poder ativar os poderes das cartas, você tem que colocar os tiles para fazer um pattern build ali, né? Um esquemazinho para ativar o poder da carta e poder tirar o tile dos outros amigos. É uma briga num tabuleiro para comer a pecinha dos amiguinhos. Então são monstros brigando para tirar a peça dos outros, utilizando cartas para isso. E qual o bacana? Ele existe vários modos de jogo, pode ser em dupla, pode ser cada um por si, um esquema de pontuação para determinar o final do jogo, então a coisa não fica gigante, não tem que matar tudo do cara.
tem que fazer tantos pontos, fez tantos pontos, venceu. E o que eu acho mais maneiro, o esquema de handicap. Se você tiver muito ruim, você pode fazer uma ação que você gasta um poderzinho e se bomba. Melhora as coisas, né? Pega mais cartas e tal. É tipo pra manter o jogo equilibrado até o fim. Então não tem aquele lance de dois. Estão jogando três pessoas. Dois caras focam num pra matar, pra depois os dois disputarem. Não rola isso, porque se ele ficar batendo num cara, o cara ganha carta de poder pra poder reequilibrar o jogo. Isso é bem bacana. E sem contar as criaturas épicas, que tem uns poderes maneiríssimos, umas ilustrações iradas. Tachikala é um dos jogos que eu mais gosto de jogar, eu gosto muito dele, tá no meu top 5 e eu preciso criar mais conteúdo com eles. Tem mais de um ano que eu não jogo, infelizmente, mas eu tenho que, esse ano, levar ele pra mesa de qualquer jeito. Rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Não se esquece de ir na descrição do vídeo, vai no Ludopedia, dá o joinha pro Aftermath, vai no PicPay, procura um plano de apoio financeiro pro canal pra gente poder continuar criando conteúdo. E se você quer um porta-dados bacana, uma camisa legal, uma bolsa para transportar os seus jogos ou uma caneca irada, vai na turnos.com.br, dá uma olhadinha lá, preço bacana, produto de qualidade. Inscreva-se no canal, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Assista esses dois vídeos aqui do lado. Beijo, forte abraço, até mais!